olha que lindo, né? Esse sino aqui, para quem não sabe, ele tem um alto poder de cura também. O som dele, reverberado, né, no ambiente, perto do nosso corpo, perto, né, dos nossos ouvidos, quando entra no nosso organismo, quando entra no nosso corpo, o som faz um bem. Esse sino é muito terapêutico, por isso que em todas as aulas de yoga eu uso. É muito bom. Então, para quem não conhece, aqui no Brasil acho que é chamado de Kenko, tá? E fora é Singing Bowl.